Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Que maravilha estar aqui com mais um Som da Vocação. As irmãs pastorinhas, através do serviço de animação vocacional, oferecem a você mais esta reflexão. Você já parou para se perguntar sobre a cor pela qual olhas o seu dia? Por qual janela contemplas o mundo onde vives e onde convives? É importante prestar atenção se, em sua vida, Deus faz parte, se Ele é o centro ou não. Se Deus está no centro da sua vida e de suas escolhas de vida, da sua vocação, então podemos dizer que Ele é o motor de todos os seus dinamismos, de todas as suas vivências e te estimula a ir sempre mais longe. Deus não pode ser uma janela a mais, acrescentada a tantas outras que você abre. Deus é a janela por excelência em todo o nosso existir. Ele não é a margem nem o paralelo da vida. Deus quer ajudar você a olhar tudo o que escolhes ser e escolhes fazer com o seu olhar divino. Coloque Deus no meio dos seus sentimentos, dos seus temores, das suas motivações, desejos, das suas esperanças. Ele quer estar no seu coração. Ele quer ser uma proposta de caminho novo, de vida plena e de esperança absoluta. Escolha viver sua vida com uma vocação acertada. Há inúmeras possibilidades além das que o mundo já oferece. Ser religiosa consagrada é uma belíssima possibilidade. Deixe Deus cuidar da sua vida e da sua escolha vocacional. Tu pronunciaste o meu nome no alto e com carinho. Deste a vida ao meu ser, à minha pessoa, a tudo o que é meu. Agora já sou só teu, só tua, nada fica comigo. Só tu, minha esperança e meu destino. Tu, meu Deus e Senhor, só tu, meu único e eterno amigo. Nada te perturbe, nada te espante, tudo passa. Deus não muda, a paciência tudo alcança, nada falta. A quem tem Deus, só Deus basta. Santa Teresa de Jesus. Jovem querido, eleva o teu olhar e o teu coração ao céu e põe a tua vida nas mãos do Senhor. Ele está à tua espera, só falta a tua palavra, e esta só você pode dar. Irmãs pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Deus não se muda, la paciencia todo lo alcanza. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.